Capital do Planalto Médio e terceira maior região metropolitana do estado, Passo Fundo conta com 200 mil habitantes. É um dos maiores produtores agropecuários do estado e polo em serviços, com destaque para comércio, saúde e educação. Mas apesar de ser a nona economia do estado, Passo Fundo também tem problemas. Ah, falta um local adequado para o lazer dos jovens. Faz falta de uma biblioteca pública melhor, sim. Falta um pouco mais de investimento em saúde. Uma das maneiras de tentar resolver estas questões é inseri-las no PPA, Plano Plurianual que define as prioridades de investimentos para os próximos 4 anos. As ações deste plano foram apresentadas na primeira caravana da transparência, aberta pelo governador no auditório da UPF em Passo Fundo. É a transparência para podermos construir um novo futuro para o Rio Grande do Sul. Com a discussão, inclusive, com a colaboração dos coretes, que são as diretrizes do PPA. Na ocasião, o secretário da Fazenda, Giovanni Feltz, detalhou a situação das contas públicas do estado. Hoje, a dívida do Rio Grande do Sul é de 55 bilhões de reais, o dobro do que é arrecadado. E o déficit projetado para este ano é de 5 bilhões e 400 milhões de reais. O governador pessoalmente, com a sua representatividade política, para que a região possa ouvir dele o cenário que ele encontrou. Esse é um cenário histórico de dificuldade do estado que tem mais de 30 anos e que agora, com os números explicitados, pode ser superado no longo prazo. Na coletiva à imprensa, José Ivo Sartori falou sobre o andamento da renegociação da dívida. Existe uma caminhada, existem decisões já da Câmara dos Deputados, existem caminhos políticos outros que vão fortalecendo a possibilidade de um entendimento. Assim como o nosso governo vai fazer com todas as organizações e com todas as entidades do Rio Grande do Sul, sempre através da negociação, do diálogo e do entendimento.